Boa noite, meus irmãos. A graça e a paz do nosso amado Salvador Jesus Cristo seja comigo, com cada um de vocês que está aqui nessa noite e também com todos os nossos irmãos que nos acompanham no culto que é transmitido online. Não é? Que Deus possa abençoá-lo aí na sua casa, onde você está, e que você possa ser edificado juntamente conosco. Que Deus abençoe a sua vida também. Nós vamos, nesse momento, ouvir o prelúdio que será tocado. E desde já, nessa noite especial em que nos assentamos à mesa com Cristo Jesus, prepararmos também o nosso espírito para entrarmos em comunhão com o nosso Deus. Ouçamos o prelúdio. Sim, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, eu saúdo a cada um de vocês e que Deus nos abençoe ao longo desse culto. O Salmo de número 40, quero convidar você desde já a ficar em pé, junto comigo. Salmo de número 40. Assim nos diz o salmista: esperei confiantemente pelo Senhor, e ele se inclinou para mim e me ouviu quando clamei por socorro. Tirou-me de um poço de perdição, de um tremedal de lamas. Colocou-me os pés sobre a rocha e me firmou os passos. E me pôs nos lábios um novo cântico, um hino de louvor ao nosso Deus. Muitos verão essas coisas, temerão e confiarão no Senhor. Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança. Eu quero convidar, nesse momento, o nosso irmão presbítero, o seu Benjamim, para que nos eleve a Deus em uma oração, consagrando as nossas vidas e pedindo para que, nessa noite, Deus fale aos nossos corações. Oremos. Santo Deus, Deus bondoso e misericordioso, estamos aqui, Senhor, mais uma vez na Tua casa, nesse dia, para louvar o Teu santo nome. Venha abençoar cada coração que presente, Senhor. Que possa, meu Deus, sair daqui cheio da Tua graça, meu Deus. Abençoa a mensagem que o pastor vai transmitir, Senhor. Que ela possa ficar gravada nos nossos corações. Dirija a nossa vida, Senhor. E nos prepara cada vez mais para fazer a Tua vontade, meu Pai. Eu Te agradeço, Senhor, tudo, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém. São muitas, Senhor Deus, meu, as maravilhas que tem feito e também os teus desígnios para conosco. Essa é a razão porque abrimos os nossos lábios e adoramos o nosso Deus. Porque Deus é um Deus que se faz presente e que está sempre conosco. Eu quero convidar você nesse momento a se virar para a pessoa que está do seu lado, cumprimentá-la, se você ainda não fez. Dá um abraço bem gostoso nela e nós vamos louvar o nome do nosso Deus. Jesus, em Tua presença, eu me mostro.
ti trouxe vida a todos nós e nos deu completo acesso ao coração do Pai. O véu que separava já não separa. Louvado seja, Senhor, o Teu nome para todo e todo sempre, ó Pai. O que faríamos nós, ó Deus, se não, ao abrir os nossos lábios, louvar e engrandecer o Teu santo nome? Porque só Tu és digno da nossa adoração. Só Tu és digno, Senhor, de receber as nossas vidas, ainda que pecadores. Mas assim, pela Tua misericórdia e o Teu amor por cada um de nós, Tu nos recebes, Tu nos aceitas. O Senhor fala conosco e nos abençoa. Por isso, Senhor, Te louvamos. Por isso, nós Te adoramos. Por isso, Senhor, engrandecemos o Teu santo nome. Ó Deus, que nesse culto, cada canção, cada leitura, a meditação da Tua Palavra e o assentar à mesa do Teu Filho Jesus possa renovar-nos a fé, ó Pai, possa fortalecer-nos numa caminhada contigo, na certeza, Pai, de que o Senhor é o Senhor das nossas vidas e por isso nós Te louvamos. Recebe, Pai, cada ato desse culto, é no nome de Jesus Cristo que eu oro agradecido. Amém. Continuemos louvando o nosso Deus. Se a tempestade
Nosso louvor, ele é melhor aceito por Deus quando verdadeiramente o fazemos
através de uma vida sincera de comunhão. Comunhão uns com os outros. Nós estamos louvando a Deus. E eu quero agora que você se junte a quem está do seu lado. Ore por ele. Coloque as suas mãos nos ombros, na cabeça. E ore por esse irmão. Abençoe a vida dele. Para que cada palavra destas canções possam ser verdade na vida do teu irmão. Para que o teu irmão seja ministrado nessa noite com bênção, com cura, com libertação, com a presença de Deus. Junta com quem está do seu lado. Ore com ele. Vamos ter alguns instantes de oração.
você, só quero, só quero ver você. Só quero ver você. Só quero ver você. Só quero ver você. Vocês podem se assentar. Quero lembrar todos vocês que no próximo sábado nós temos culto da Sociedade de Adultos, da nossa coordenadoria. Será na casa da nossa irmã Raquel. Todos estão convidados, não é? É um evento programado pela coordenadoria de adultos, mas o convite é estendido a toda a igreja, né? Será muito bom ver todos vocês participando nesse próximo sábado dessa nossa atividade da coordenadoria de adultos lá na casa da dona Raquel, tá ok? Abram comigo suas Bíblias em Gênesis, no capítulo 32. Gênesis, capítulo 32. Gênesis, capítulo 32, versículo 9. Gênesis 32, 9. E orou Jacó,
Deus de meu pai, Abraão, e Deus do meu pai, Isaque. Ó Senhor, que me disseste, torna a tua terra e a tua parentela, e te farei bem. Sou indigno de todas as misericórdias e de toda a fidelidade que tens usado para com o teu servo. Pois com apenas o meu cajado atravessei este Jordão, já agora sou dois bandos. Livra-me das mãos de meu irmão, porque eu temo, para que não venha ele matar-me e as mães dos meus filhos. E disseste, certamente eu te farei bem, e dar-te-ei a descendência como a areia do mar, que pela multidão não se pode contar. E tendo passado ali aquela noite, separou parte do que tinha para oferecer de presente ao seu irmão Esaú. Preparando-nos para ouvir a mensagem dessa noite, eu vou chamar a Isa para que venha até o teclado. Nós vamos tocar o hino de número 248. O hino Vaso Novo. E o tema da nossa mensagem nessa noite, e também será o tema ao longo de todo o mês de setembro, é o tema Deus Muda as Pessoas. Eu não sei como você chegou aqui. Não sei quais são as lutas, não sei quais são os problemas, as dificuldades. Meu irmão, mas eu quero que ao cantar esse hino, prestar atenção na leitura da palavra que foi feita e também na mensagem que será trazida nessa noite, que você, juntamente comigo, esteja com o coração aberto para experimentar as mudanças que Deus quer fazer na nossa vida. Enquanto cantamos esse cântico, Cantai Todos os Povos 248, você que veio preparado e preparada para trazer à frente seus dízimos e ofertas poderá fazê-lo enquanto cantamos. Em retribuição ao que Deus tem feito por nós, em fidelidade a Deus e também respondendo com o compromisso que um dia nós assumimos com esta comunidade. Portanto, com a mesma alegria que louvamos a Deus até esse momento, louvemos a Deus com esse hino, trazendo também à frente os nossos dízimos e ofertas. Louvemos o nome do nosso Deus.
Vamos orar? Eu vou pedir para que a Lola nos dirija a Deus em uma oração, consagrando os dízimos e as ofertas e pedindo para que Deus fale aos nossos corações agora. Mesmo assentados, nós vamos orar. Senhor nosso Deus, nosso eterno Pai, que está no céu e na terra, graças te damos, ó Deus, por esse dia que o Senhor nos deu, tão maravilhoso, Senhor, que pudemos estar na Tua presença, Senhor. Ó Deus, eu Te agradeço, Senhor, por tudo que o Senhor tem feito na vida dos nossos irmãos aqui na igreja, nos trabalhos, Senhor, que o Senhor tem nos acolhido, tem nos dado força para nós trabalharmos e ser sincero na Tua presença, ó Deus. Ó Deus, abençoa, consagro esta oferta, esse dízimo que foi levantado para o sustento da Tua casa, Senhor. Abençoa, Senhor, a cada coração, Senhor. Abençoa que possa, Senhor, nosso Deus, tocar naqueles, Senhor, que possam também ser dizimista da Tua igreja, Senhor. Abençoe também, eu te peço, especialmente pelo pastor, que vai falar da Tua palavra. Que o Teu Espírito Santo esteja sobre ele, que ele seja ungido por Ti, Senhor. E que nós possamos ouvir a Tua palavra. E essa semana, Senhor, meditar a semana inteira na Tua palavra que vai ser dita pelo Teu servo, Deus. Ponha nós em testemunho, Senhor. Ponha nós que possamos estar sempre na Tua presença, ó Deus. Eu te peço, Senhor, eu te peço pelos trabalhos da igreja, pelos trabalhos da sociedade, Senhora, que vamos fazer, que tudo possa dar certo, Senhor. Ponha a Tua mão. Abençoe a família do pastor Marcos, que está lá em Mirassol. Sejam guardados por Ti. Ó Deus, abençoe todos nós aqui presentes. Dá-nos uma boa semana e abençoa o Teu servo. Em nome do Espírito Santo, em nome de Jesus, é que eu te peço, Senhor. Amém, Senhor. Amém. Quem já ouviu aquela expressão popular? Pau que nasce torto, hã? Pau que nasce torto nunca se endireita. Fizeram até música disso, né? Tem um axé lá baiano lá que canta isso daí. Uma expressão popular, engraçado, que uma vez eu ouvi até um irmão dizer, porque a Bíblia diz que pau que nasce torto. Meus irmãos, nós estamos iniciando uma série de mensagens, começando hoje por Jacó, e depois passaremos ao longo de toda a Bíblia, passaremos por Elias, passaremos por Pedro, passaremos por Paulo, para ver as mudanças que são possíveis na vida do ser humano quando este se sujeita a Deus. É difícil mudar alguém? É muito difícil. Eu costumo dizer, em aconselhamentos pastorais e de casal, principalmente, que é quase impossível um mudar o outro. As verdadeiras mudanças acontecem quando nós decidimos fazê-las. Isso tem sido muito estudado pela neurociência, e alguns neurocientistas que trabalham com a questão da reprogramação cerebral através do comportamento,
atestam o quanto é difícil ao ser humano mudar as suas atitudes e os seus comportamentos. Alguns chegam até a dizer que isso é impossível. Alguns neurocientistas chegam até mesmo a afirmar que não existe livre-arbítrio, que, na verdade, as nossas escolhas, que achamos serem escolhas, não são escolhas, mas são, sim, a repetição programada do cérebro, estimulada por experiências anteriores. Ou seja, nós programamos o nosso cérebro e ele vai, então, como que em piloto automático, tomando as decisões sem que nós paremos para pensar a esse respeito. E diz a ciência, os neurocientistas, que para uma mudança efetiva no comportamento humano, é preciso, então, uma decisão deliberada para reprogramar esta programação feita aos estímulos em resposta aos estímulos que temos para que possamos ter um comportamento diferenciado. A opinião comum não acredita nisso. Se nós conversarmos com as pessoas na rua, as pessoas dirão isso. Como eu disse no início, pau que nasce torto não se endireita, não é? E que não tem jeito não. Ainda mais, por exemplo, quando a gente fala dos problemas prisionais que a gente tem no país, que a gente sabe que lá realmente é muito complicado, que é difícil alguém sair de lá mudado, mediante o atual sistema que nós temos, que não é preparado para corrigir ninguém, simplesmente os nossos presídios são depósitos de pessoas que são afastadas do nosso convívio por terem quebrado regras da convivência. O ideal é que os nossos presídios fossem capazes de mudar as pessoas que estão lá. Nós sabemos que, da forma como está, isso é muito difícil de acontecer. Uma série de problemas políticos, a sociedade que fecha os olhos para essa questão de segurança e prisional. A verdade é que é muito difícil alguém que entra em uma cadeia sair de lá diferente. Muito difícil. E aí, então, por estas questões, pela experiência do senso comum, nós vamos formando a ideia de que a pessoa não muda. Ah, vai ser assim para o resto da vida. Como é triste, às vezes, conversarmos com algumas pessoas que chegam até mesmo a atestar o seu comportamento errado no temperamento, na personalidade. Eu costumo brincar com os nossos adultos aqui na escola dominical, não é? A síndrome de Gabriela. Eu nasci assim, eu cresci assim, vou ser sempre assim, Gabriela. Você vai conversar com uma pessoa, ela diz, eu já sou assim. Eu sou assim, você sabe que eu sou assim. E já vem com duas pedras na mão, afastando toda e qualquer possibilidade de conversa que possa levar a um comportamento diferente, a um comportamento diferenciado, para que, através de um novo comportamento, nós possamos, então, ir reprogramando o nosso cérebro para que as decisões acertadas, que hoje têm trazido consequências ruins para as nossas vidas, possam ser mudadas. Quando o senso comum diz é muito difícil, está certo. Vocês sabem por que está certo? Porque é muito difícil ao homem sozinho provocar estas mudanças que são necessárias na vida. Uma vez me perguntaram o porquê que eu era pastor, ou por que eu sou pastor. E a minha resposta foi essa: porque eu acredito que Deus pode mudar o ser humano.
Eu acredito que Deus pode mudar os desígnios humanos. Eu acredito que Deus pode mudar o pensamento humano. Eu acredito que Deus pode mudar o comportamento, os caminhos humanos. E esta é a razão pela qual, então, escolho ser pastor. Para compartilhar com vocês desta minha convicção de que a todos aqueles que se colocam diante de Deus, a todos estes Deus permite mudança, Deus permite transformação. Paulo trabalha isso de forma muito exemplar e nós veremos isso no último domingo desse mês. Portanto, se alguém está em Cristo, é uma nova criatura. As coisas antigas já passaram, eis que tudo se fez novo. Ora, se a neurociência diz é difícil, se o nosso senso comum mostra ser difícil, qual é então a única possibilidade de mudança no comportamento humano que pode acontecer? Estar em Cristo Jesus. É só Jesus que pode fazer da minha vida uma vida diferente. É só Jesus que pode fazer da sua vida uma vida diferente. É difícil acreditar nisso? Eu te dou o exemplo de Jacó. Jacó foi um homem que desde o seu nascimento, incrível, né? Mas desde o seu nascimento, ele sempre fez escolhas erradas. Sempre escolheu caminhos errados para si. O seu nome mesmo, Jacó, já significa isso. Alguns traduzem o nome Jacó por usurpador. É possível também traduzir o nome de Jacó como aquele que agarra no calcanhar. Mas usurpador, mentiroso, são algumas características que a história de Jacó, que começa em Gênesis capítulo 32, pode atestar. Alguém que usurpa o direito do irmão, alguém que engana o irmão, alguém que, mancomunado com a mãe, engana o pai, e por causa dessa vida de enganos, por causa desta vida de mentiras e de usurpação, ele precisa até mesmo fugir. É por isso que ele diz aqui, no versículo de número, no capítulo 32, no versículo de número 11, eu saí daqui apenas com um bordão na mão, e agora volto e clamo ao Senhor. Ele teve que fugir sem nada, como a gente costuma dizer, com a roupa do corpo. Porque o seu irmão queria matá-lo. Ele havia roubado a bênção da primogenitura. E Esaú, então, seu irmão gêmeo, ficou desesperado e ameaçou-o de morte. E ele foge. Foge e vive aproximadamente 14 anos longe do seu irmão. A história não diz, mas é provável que o seu pai tenha morrido, que a sua mãe tenha morrido com ele distante. E passado esse tempo, então, ele volta. E para voltar, ele faz mais uma lambança, ele engana o seu sogro. Ele era um homem difícil, realmente. Como a gente costuma dizer aqui no interior, não vale nem o sal que come. Seu sogro fica desesperado quando vê que ele está fugindo, vai ao seu encalço, consegue ali fazer um acordo com ele, e ele consegue então voltar para a sua terra, porque esse era o seu desejo. Mas vejam bem o que passava pelo coração e pela mente de Jacó. Falou, eu quero voltar para a minha terra, só que lá meu irmão ainda quer me matar. Já se passaram aí mais de 14 anos e ele ainda deve estar muito bravo comigo. E aí então,
Esse homem que achava que podia dar jeito nos problemas da sua vida, usando dos recursos que tinha, sejam eles quais forem. Aquele homem que confiava no poder das suas próprias mãos, dos seus próprios planos, daquilo que maquinava para a sua vida, de repente aquele homem se debruça diante do Senhor e clama: Senhor, Tu que me chamaste de volta para junto dos meus familiares, muda o coração do meu irmão, porque eu estou disposto a viver a mudança que se faz necessária. Movido pelo medo, talvez pelo desespero do confronto com o irmão, ele clama ao Senhor. Ele clama e pede: Senhor, muda-me, faze de mim alguém diferente. E ele acorda naquela noite, naquela manhã, e continua caminhando na direção das terras do seu irmão. Ele se encontra com o seu irmão, e o seu irmão o recebe de braços abertos. A Bíblia diz no capítulo 33, versículo de número 4, que Esaú, quando vê o seu irmão, vai correndo ao seu encontro e o abraça pelo pescoço. A experiência de oração de Jacó, mais a experiência vivida quando ele luta com Deus, transformam a vida daquele homem que até então mentiroso e usurpador, agora um homem que vive segundo os propósitos de Deus. Um homem que já não é mais Jacó, mas agora é Israel. Um homem que era ladrão, agora se torna aquele que é o pai de uma grande nação. Aquele que se torna o patriarca da fé, um herói da fé, um exemplo registrado na Bíblia para que eu e você, que precisamos de mudança, possamos ter alguém em quem nos espelhar. Alguém que reconhece a sua própria fraqueza, alguém que sabe que pela sua própria força, pelo seu próprio mérito, jamais seria capaz de mudar a sua própria vida. Por isso ele clama: Senhor, Senhor, torna esse indigno alguém diferente. Eu não sei qual área da vida você precisa de mudança. Eu preciso em várias da minha. Mas eu quero desafiá-lo, meu irmão e minha irmã, jovem, adolescente, você que nos ouve pela internet, a ter a mesma atitude que aquele homem que precisava de mudança teve. Dobrar-se diante de Deus e clamar: muda minha vida. Eu preciso de um novo futuro. Eu preciso que os meus caminhos sejam diferentes. Eu já não posso mais trilhar, já não posso mais viver como eu era antes. Abre, Senhor, um caminho novo por onde eu possa passar. Abre, Senhor, um novo caminho, que já não sejam mais os meus caminhos, como diz o profeta, mas que sejam os teus caminhos. Que já não sejam mais, Senhor, os meus pensamentos, mas que sejam os teus pensamentos a controlar a minha vida. Eu não sei qual área da sua vida você precisa de mudança, mas clame ao Senhor, lute com o Senhor, como Jacó fez naquela noite, e não deixe passar esta noite, não deixe passar esta oportunidade, não deixe passar esta experiência sem clamar o mesmo clamor feito por aquele homem ao anjo: eu não te deixo sem que antes me abençoes. A bênção que Jacó precisava era a bênção da mudança de vida. E Deus o abençoa. Deus lhe muda o nome.
Deus transforma a sua vida e os seus caminhos, assim como quer fazer comigo e com você. É muito comum, quando começamos uma série de sermões como este, que abordam aspectos que nos chamam a uma mudança de vida e de comportamento, é sempre comum nós pensarmos assim: ah, se fulano estivesse aqui. Esta mensagem, meu irmão, minha irmã, jovem, adolescente, meu querido irmão que nos acompanha pela internet, esta mensagem me incomodou a semana toda. Ao trabalhar esta mensagem, ao estudar os textos, ao preparar-me para esta mensagem através das leituras e devocionais, muito das coisas que estão em mim foram chacoalhadas pelo poder da palavra de Deus. E é por isso que nessa noite eu não quero que esta mensagem você fique pensando: ah, se fulano estivesse aqui. Eu quero que você receba esta palavra como uma palavra trazida do céu diretamente para você. O que é, Senhor, que eu preciso fazer para que a mudança que eu espero aconteça? A mudança que eu espero na minha vida pessoal, a mudança que eu espero na minha vida espiritual, a mudança que eu espero na minha vida profissional, a mudança que eu espero na minha vida conjugal, familiar, a mudança que eu espero na minha vida de devoção como servo do Reino de Deus. Quais são, Senhor, as mudanças que Tu queres fazer em mim? Por isso o cântico Vaso Novo: quebra-me. Não é para quebrar o irmão, é quebra-me. Eu preciso. Me modela conforme o Teu querer, conforme a Tua vontade. Faze de mim uma pessoa nova, uma nova criatura. Faze de mim alguém pronto a viver novas experiências, alguém pronto a dar novas respostas diante dos desafios da vida, alguém capaz de trilhar pelos caminhos retos do Senhor. Ele já não era mais Jacó, e sim Israel, aquele que luta com Deus. Vejam que não é aquele que luta contra Deus, é aquele que luta com Deus. A favor de Deus, ao lado de Deus. Deus te chama pelo nome nessa noite. Assim como tratou com Jacó naquela noite em Jaboque. Ele te chama pelo nome. Ele quer que você lute juntamente com Ele. Experimente a bênção que Ele quer derramar sobre a sua vida. E a principal de todas as bênçãos é a mudança, a verdadeira conversão. Voltar-se para Deus através de Cristo Jesus. Assim, se alguém está em Cristo, é uma nova criatura. As coisas antigas já passaram, eis que se fizeram coisas novas. Que Deus nos abençoe, meus irmãos, a experimentarmos essa transformação de vida experimentada por Jacó. Que Deus nos abençoe e nos permita experimentarmos as transformações que Ele quer que nós tenhamos. Como disse pela manhã aos adultos: mais parecidos com Jesus, mais distantes dos fariseus. Como digo a vocês nessa noite: mais parecidos com Jesus
e mais distantes dos valores que o mundo tenta nos forçar a viver e acreditar. Que Deus nos oriente, que Deus nos abençoe, conduza os nossos pés, nos chame pelo nome e faça em nós as mudanças que precisam ser feitas. Abra o seu coração e deixe Deus transformar a sua vida, pois só Jesus será capaz de te dar um novo futuro. Que Deus nos abençoe. O dia 22, próximo, será um sábado intenso de atividade. Eu recebi aqui um cartãozinho bem bonito, feito pelo grupo de artesanato Maranata. E elas estão se preparando aí para iniciar um trabalho bacana, né? E a Sociedade de Senhoras tem se mobilizado, e isso é muito bom. No dia 22, elas se mobilizam também para fazerem uma feira de doce aqui na igreja. Todos são convidados a participarem dessa feira, com doações. Você vai fazer aquela panelada de doce bem gostosa, doar para a igreja para que isso possa ser comercializado, não é? E vai guardar um pouquinho para você, é óbvio, mas você vai comprar o doce do outro, não é? Aí você compra os doces que outra pessoa fez aqui. E toda essa verba, meus irmãos, será dirigida para a nossa festa do Dia das Crianças. Não é? Nós temos despesas que não são poucas para essa festa, e a Sociedade de Senhoras, ligada à Coordenadoria de Adultos, se mobilizou para essa festa. Então, participe no dia 22 desta feira de doces. Assim como também chamo todos os homens, dia 22 nós temos o encontro da nossa, na nossa reunião de homens, que acontece uma vez por mês. E eu convido todos vocês a participarem. É um momento de bate-papo, é um momento de comunhão, de falarmos a respeito dos problemas que são comuns a nós, homens, né? E é muito bacana as experiências, a troca de experiências, de informações que acontece, né? Venha participar. Nós temos um grupo pequeno de homens que participam assiduamente, e por isso eu quero desafiá-lo a, nesse próximo dia 22, participar conosco nesse encontro dos homens aqui da igreja, tá bom? Vai ser lá no sítio do Osni, às 20 horas, no sítio do Osni. Todos estão convidados, né? E quando eu costumo brincar, né? É um convite feito aos homens. E homem não tem idade, é homem de 10 anos, é homem de 80 anos, de 40, de 50, de 20, de 30. Venha participar do nosso encontro de homens e com toda certeza você será ricamente abençoado, tá ok? Meus irmãos, nós vamos nos preparando para participarmos da ceia do Senhor. Eu quero convidar os nossos irmãos presbíteros para que venham à frente ajudar na ministração desse momento. E enquanto eles vêm à frente, também quero convidar a Isa para já ficar aqui à frente. Dizer para vocês do nosso compromisso do dia 23. Dia 22 são esses os compromissos. Dia 23 nós temos o culto de investidura e ordenação dos oficiais da nossa igreja que foram eleitos. Ok? Então, os nossos irmãos que foram eleitos na nossa última eleição, no próximo dia 23, haverá no culto da noite, às 19h30, com a participação do reverendo Raul Hamilton de Souza, que é o presidente do nosso presbitério, a ordenação, investidura e posse dos novos diáconos, diaconisas, presbíteros e presbítera. Tá bom? Coloque na sua agenda, vamos ter um culto bem bacana aqui no dia 23. Tá joia? Quero convidar o Pedro para também vir aqui à frente. Reunião da Sociedade de Senhoras. Eu peço que todos venham na reunião. Vai ter brinde, o sorteio. Opa, vai estar bom então, hein?
É nesse domingo, não é no outro, Lula, ainda? Dia 23? Tinham me passado a data do dia 23. Hã? É que o terceiro domingo é domingo que vem mesmo. Né? Ah, então tá bom. Então é domingo que vem mesmo. Então a Lula chama todas as senhoras para virem participar no próximo domingo, reunião da Sociedade de Senhoras. Tá joia? E nesta reunião vai ser agitada, vai ter brinde, né, Lula? Mas acho que eu vim participar também, hein? Venha participar, tá bom? Meus irmãos, por ocasião da eleição, da nossa eleição, no último domingo, nós transferimos, o Conselho decidiu transferir a celebração da ceia para esse nosso, para esse segundo domingo. E é com muita alegria que eu chamo a cada um de vocês para viverem esse momento, para se assentarem à mesa com Cristo Jesus. Porque essa mesa é mesa de comunhão, essa mesa é mesa de graça, essa mesa é mesa de perdão, essa mesa é mesa onde o amor de Deus é manifesto às nossas vidas. Sempre que o fazemos na lembrança de Jesus. Jesus nos disse: fazei estas coisas em memória de mim. Chamando-nos a atenção para que nós jamais nos esquecêssemos do seu sacrifício na cruz, morrendo ali, se oferecendo em nosso lugar. Quando olhamos para a mesa, vemos pão e o cálice. Representações simbólicas do corpo e do sangue de Jesus Cristo, oferecidos na cruz por cada um de nós. Assentar-se à mesa com Jesus Cristo significa compreender o verdadeiro sacrifício, que de maneira sumária ele viveu na cruz. Assentar-se à mesa com Cristo Jesus implica que os nossos corações estejam abertos para que as bênçãos decorrentes deste momento, a graça ministrada sobre nós através deste sacramento, destes mistérios, possam fortalecer a nossa fé, de tal forma que nós não nos esqueçamos de Jesus só quando estamos aqui, mas que Jesus esteja na nossa memória, na nossa lembrança, em todas as circunstâncias, em todos os momentos, onde quer que estejamos. Nós somos chamados a participar com Cristo Jesus. Porém, é necessário que nós, sempre conscientes deste momento, façamos uma autoanálise, olhando para os nossos corações e vendo se estamos verdadeiramente preparados para participar desse momento. Momento de comunhão, momento de humildade, momento de perdão. Um pouco antes deles se assentarem à mesa para comer, Jesus então passou a lavar os pés de todos os discípulos que estavam ali com ele, à mesa. E Pedro, quando viu Jesus debruçado diante de si, falou: os meus pés não, Senhor, os meus você não lava. E Jesus então diz para ele: se eu não te lavar os pés,
você não tem parte comigo. E aí Pedro diz então a Jesus: não lava só os meus pés, lava-me por completo. É momento de humildade, de vivermos comunhão, simplicidade, exemplos deixados por Jesus naquela noite, para que sejam repetidos. Fazei isto em memória de mim, meus irmãos. Vai muito além da repetição desse sacramento, da repetição desse rito. Fazer isso em memória de mim é um chamado ao discipulado. É um chamado a viver a vida de acordo com a vontade de Deus. Por isso a autoanálise. Porque aquele que participa de maneira indigna atrai sobre si condenação. Porque é preciso ser côncio da própria vida para participar desse momento. Eu convido você a, nesse momento, curvar a sua cabeça e, durante alguns instantes de oração silenciosa, confessar a Deus os seus pecados. E fazer a oração que Jacó fez: Senhor, muda a minha vida, muda o meu destino, muda os meus caminhos, transforma a minha vida, não deixe de me abençoar, Senhor. O salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna em Cristo Jesus. Senhor, o teu povo agora abre o seu coração diante de ti. Recebe-nos, ó Deus, como filhos e filhas que se debruçam diante de ti, clamando pelas tuas misericórdias sobre as nossas vidas. Clamando, Senhor, pela tua bênção sobre as nossas vidas. Clamando, Senhor, para que a tua graça seja ministrada agora que participamos da tua ceia. Que o Senhor, ó Deus, possa abençoar as nossas vidas e perdoar-nos. Em nome de Cristo Jesus. Amém. Vamos louvar a Deus com a primeira estrofe do hino Rude Cruz.
Naquela noite, junto com seus amigos, Jesus disse: "Vocês já não são mais meus servos, mas meus amigos. Porque o servo não sabe quais são as coisas do seu Senhor. Por isso vos chamo amigos." Junto aos seus amigos, o Senhor tomou do pão e, tendo dado graças, o partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: "Este é o meu corpo que é dado por vós. Comei dele todos, em memória de mim", disse Jesus. Logo após haverem comido o pão, o Senhor também tomou do cálice e, tendo dado graças, deu aos seus discípulos, dizendo: "Este cálice é a nova aliança do meu sangue, bebei dele todos em memória de mim. Porque todas as vezes que vocês comerem do pão e tomarem do cálice, estarão anunciando a minha morte até que eu venha." Maranata, Senhor, ansiamos pela volta de Jesus. Eu quero convidar você a ficar em pé nesse momento. Nós vamos orar junto com o nosso irmão presbítero Pedro, que fará essa oração, consagrando então estes elementos e as nossas vidas ao Senhor. Oremos. Senhor Jesus, nós nesse instante, ó Pai, reunidos na Tua presença, Senhor, nós Te agradecemos, ó Pai, por tudo que Tu tens feito, pelas bênçãos derramadas, ó Pai, sobre esta igreja, sobre cada vida aqui presente, Senhor. Nós consagramos, ó Pai, este vinho, Senhor, este pão, ó Pai, que representa, ó Pai, o Teu corpo e o Teu sangue dado naquela cruz, ó Pai, por amor de cada um de nós, ó Pai. Para que hoje, Senhor, livres, ó Pai, nós possamos nos transformar na Tua palavra, Senhor. Nós Te pedimos, ó Pai, que Tu nos transforme, ó Pai. Nós abrimos os nossos corações, ó Pai, para sermos edificados por Ti, Senhor. E que, Senhor, esta ceia, Senhor, seja o símbolo do nosso elo, ó Pai, junto a Ti. Eu oro e agradeço em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Vocês podem se assentar. Participemos todos da mesa do Senhor. Pode servir. Porque nela
repetir essa última estrofe? Fique em pé comigo. Eu aqui com Jesus, a vergonha da cruz quero sempre levar e sofrer. Para que me buscar sua glória e receber. Se eu sempre amarei essa cruz, seu triunfo, meu gozo será. Seja, Senhor, o teu nome, ó Pai, pela alegria e pela satisfação de vivermos em comunhão esse momento. Por fim, nos nossos recados, para terminarmos no dia 29, nós temos culto de ação de graças aqui na nossa igreja pelo aniversário de um ano do Miguel. A família convida. A Grazi convida toda a igreja para estar presente. Coloque essa data na sua agenda também. Venha participar, tá joia? Para que seja uma noite marcante, né? Para a vida de toda a família, para a vida do Miguel, né? Que Deus nos abençoe e Deus possa abençoar o Miguel nesta noite do dia 29. Meus irmãos, algo importante que eu quero destacar aqui, a nossa escola dominical. No próximo, daqui a 15 dias, termina o inverno. E eu espero que com o fim do inverno, também se aqueçam os nossos corações pela paixão em estudarmos a palavra de Deus. Nós temos buscado, e eu louvo a Deus por essa igreja, né? E vínhamos trabalhando o ano todo, não é? Sempre acima dos 70%, que foi aí o alvo estipulado pelo superintendente da escola dominical, juntamente comigo, né? E a cada domingo que chegávamos, na grande maioria, não é? Acima de 70, chegamos a 81% em um domingo, nós vibrávamos com a presença de toda a igreja na nossa escola dominical. Hoje nós tivemos uma escola dominical com 51% de frequência. Então eu quero chamar você para vir participar na sala das crianças, traga o seu filho à escola dominical, sala de adolescentes, na sala dos jovens e aqui também, na sala dos adultos, em que estamos estudando a revista Jesus Seria Evangélico Hoje. Falamos a respeito de mudança de vida hoje. Venha também aprender um pouquinho mais a respeito da palavra de Deus, para que essas mudanças possam acontecer também na sua vida, a partir do conhecimento da palavra de Deus, tá bom? Escola dominical, compromisso, né? Conhecer a palavra de Deus, tá joia? Essa é uma marca distintiva de nossas igrejas de tradição presbiteriana, da Igreja Presbiteriana Independente, e continuará sendo aqui da nossa Igreja Presbiteriana Independente de Macaubal, tá bom? Uma semana de bênção para todos vocês, e que a oração final seja a mesma, feita lá no Jaboque por Jacó. Nós não vamos sair daqui sem receber a bênção de Deus. Que Deus nos abençoe a cada um de vocês que está aqui, aos nossos irmãos que nos assistem pela internet, que Deus também abençoe você e a sua família. Feche os seus olhos, vamos ter essa oração final, vou pedir para que o presbítero Júlio faça essa oração, oremos. Pai querido, nós mais uma vez te agradecemos pelo privilégio de estarmos aqui na tua casa, Senhor.
Queremos te agradecer pelo cuidado que teve conosco, com os nossos filhos, família, durante a semana que passou, Senhor. Agradecemos imensamente pela oportunidade que nos deu de estar aqui na escola dominical e agora à noite, ó Pai, sentado à mesa onde relembramos aqui a morte, a ressurreição e a salvação do Teu Filho para as nossas vidas, Senhor. Saímos daqui renovados em Ti, para uma vida em fidelidade a Cristo, a Tua Palavra, para que um dia, ó Pai, como família Tua, nos encontraremos no novo céu e na nova terra. Graças te damos por tudo, nós te agradecemos por esta igreja, pelo pastor, por tudo que é feito aqui, porque tudo é feito unicamente para te louvar, Senhor. Em nome de Jesus que nós oramos, amém. E que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus o Pai, a comunhão e as consolações do Espírito Santo de Deus, seja comigo e com cada um de vocês desde agora e para todos sempre. Amém. Que Deus nos abençoe.